mesmo unção que eu quero que o Senhor dá para a igreja com a paz do Senhor, amém? Amém. Louvo a Deus pela tua vida, tua existência, por ter escolhido esse lugar para vir adorar o Senhor. Enquanto muitos podiam estar fora, jantar, passear, mas escolheu este lugar para adorar. E você que veio, que escolheu estar aqui, vem para ver a roupa do Senhor, o sapato que ele está vestindo, que você possa dar lugar ao Espírito Santo de Deus. Seja sensível para sentir ele nessa noite. Pode acreditar. Como vocês acreditar nessa situação? Não sei qual a situação que você chegou. Pode ser igual a minha de outrora, a qual eu imaginava, Deus, quando vou estar nessa cidade, na tua presença, a vida que eu levar, para honra e glória do nome do Rei, aqui estou eu. Pela presença.